百億のキスを浴びせてやる Baby この腕抱いてお前を二度と話はしないマシンガンキスで Just fall in love. Salve, salve família Rui Gogotoku PT. E você que está chegando agora, um dia, no futuro próximo talvez, você possa dizer, caramba, existia um canal que legendava os jogos da Ryuga Gotoku Studio. Poxa, pena que este canal acabou. Graças às políticas de direitos autorais do YouTube, nós estamos com um pé na jaca. Um na cova e outro na reza. Mas não é por isso que viemos aqui hoje, né? Nós viemos aqui para trazer informações para vocês sobre o jogo Ryuga Gotoku Online e o Shin Ryuga Gotoku. Aqueles que viram o jogo Ryuga Gotoku Online aqui no canal, traduzido e legendado, e não curtiu o jogo por causa do formato lá para Android, iOS e PC, enfim, e acham que o jogo Ryuga Gotoku Online ficou ruim por causa do formato, não desconsiderem o roteiro, porque o roteiro ficou realmente muito bom. Eu realmente digo para vocês que eu não estou muito habituado a Ryuga Gotoku do jeito que foi apresentado. O Yakuza tradicional, aquele de console, de PlayStation, pois é isso que viemos falar para vocês hoje. Porque existe uma diferença, uma grande diferença noticiada pelos próprios criadores da franquia Ryuga Gotoku Online e da Shin Ryuga Gotoku. Segundo eles, Shin Ryuga Gotoku vai ser o nome dado à saga de Ichiban Katsuga. Katsuga Ichiban para o console. Exatamente. Shin Ryuga Gotoku será a história que estamos tendo contato agora no Ryuga Gotoku Online. No entanto, o Shin Ryuga Gotoku será para PlayStation. E ele, muito provavelmente, vai sair em dezembro, que é a data que saem todos os Ryuga Gotoku. Então, em dezembro, provavelmente teremos aí a história de Ichiban. Segundo os próprios criadores do jogo, não sabemos ainda se a história do console será a mesma história do iOS, do Android. Enfim, não sabemos se a história do Shin Ryuga Gotoku será a mesma história de Ryuga Gotoku Online. Nós não sabemos. Mas é bem provável, conhecendo aí a Ryuga Gotoku Studios, que seja uma continuação. E se for uma continuação da saga, será uma continuação do jogo para telefone móvel. Para telefone móvel. E é esse jogo que nós estamos aí disponibilizando para vocês. Então, conhecendo este roteiro, não ficaremos assim, digamos, bundeando quando sair o jogo oficial de console, né? Dessa forma, vocês já podem ter acesso aí ao roteiro para que no futuro vocês possam ter contato quando nós legendarmos o Shin Ryuga Gotoku ao novo jogo que irá aí substituir o nosso querido Kazuma Kiryu, a história de Katsuga Ichiban no videogame, é isso aí. Então esperamos que vocês acompanhem a série conosco e que no futuro vocês também possam acompanhar a série Shin Ryuga Gotoku. Ok, grande abraço do Ryu, galera da família Ryuga, vocês são demais. Valeu. うん、一番か。面白いやつだな。